work done. Alex. Alô? É o Alberto, ninguém tem que estar treinando aqui, você pode ligar pra ele, tá? Olha o Alex, tá? Isso! Sim, pode vir aqui na Silva Paulé, entre a Padre Valdivina e Antônio Salles. Academia Black. Black. Achou? Beleza, valeu, irmão. Tinha o Alex, pô, lembrei. Da moto, né? É. Ele pegando azul. Parou. Ei, Macoré, chega aqui. Ei, tá bom, Chegar lá mostrando serviço, aí chegar lá e ver. Agora começaram a ver.